Cabelo da garota. Flat organizado, tudo pronto. Vou mostrar logo a parte da varanda. Tem as cadeiras ali, duas cadeiras. Tem a rede. Tá entrando logo aqui já é a sala com cozinha. Alex fez essa mesa nova, ela não tinha. Aí aqui tá tudo organizado. Tem a torradeira, tem o liquidificador ali se a pessoa quiser usar. Aqui tem um sofá-cama. Não tem como fazer uma cama para 4 pessoas aqui no caso. Aí aqui já é a parte do quarto. O ar-condicionado. Tem uma bag ali também, que ele disponibilizou para quem quiser botar algumas cervejas e gelo. O hóspede pode ficar à vontade de levar o banheiro. O chuveiro quente e tudo mais. Aqui TV, pega alguns canais, vários canais, um espelho aqui também, fogão, geladeira, tudo funcionando. Tem um sombreiro aqui também que ele disponibilizou, o cantinho do café aqui, o micro-ondas, tudo aqui para que você
queira utilizar na casa, tem aqui disponível. O jogo tá pior que o jogo de Neymar, viu? Só tem cai-cai. Vejo um caindo ali, outro caindo aqui. Vai, Alex. Que cagada mesmo. Ih, gol 2. A gente tá aqui na primeira praia. Eu trouxe os meninos. O menino ficou mais na água. Meu irmão tá aqui. Meu primo. Meus dois primos. E esse primo também, parte de pai. E os de lá são de parte de mãe. O é o menor e é o parte de pai. É meu irmão aqui. Você sabia, foi gol, que ele acerta aí? Daí, Alex. Olha lá, o goleiro Bahio encaixando. Mais baixo, Alex, senão ele não alcança. Essa ele deixou. Essa eu deixei. Tá bom. Tá bom aqui. Cuidado, Gu, que ele pode falar e meter em outro lugar. Então foi isso, gente. Se inscreva no canal, deixe seu like, seu joinha, deixe aqui nos comentários quais tipo de vídeo vocês querem ver aqui no canal. E até o próximo vídeo do canal. Tchau!